também não que dá pra baixar. Tem? Se tiveram finalizar, não dá pra dar guerra e daí na guerra. Toma cuidado. Aí, dá. Barra mesmo, dá. Já. Pode. Olha o cara pra fugir da bateria do goleiro. Nossa, olha que louca! Ah, mano.
peguei 400 e eu peguei também. Tá bom. Pô, não vou mais, vou não mais na guerra, não. Thank you.
shame, but just can't make a sound.